Olá, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Esse vídeo vai ser mais instrutivo do que por imagem para vocês, tá? Muitas pessoas perguntam o que é um duplo fator. Na maioria das vezes, nós nos referimos como duplo fator ou DF. Nós estamos falando de um ring neck duplo fator. Mas o que é um ring neck duplo fator? Vou dar um exemplo. Pode ser duplo fator de violeta. Pode ser um duplo fator de cobalto. No duplo fator de violeta, por exemplo, nós podemos colocar um duplo fator violeta com uma fêmea azul, que ele vai dar filhote só violeta. Então, o duplo fator é muito bom na ave. No caso de duplo fator no cobalto, no violeta, ele fica um violeta um pouco mais opaco, um pouco mais apagado, vamos colocar assim. Ele não é tão fluorescente. O duplo fator no violeta, ele é um pouco apagado, ele é um pouco opaco. Um duplo fator no cobalto, a ave não fica cobalto. A ave fica, entre aspas, um cinza. Então, duplo fator de cobalto, a ave fica malva, que é uma cor bem parecida com cinza, tá? Com o tempo, com a prática, você passa a saber o que é um cinza e o que é um malva, tá? Mas dá trabalho. Não é tão fácil assim também não, tá? Quando você pega um malva e coloca com uma ave da linha azul, um sky blue ou um azul, ele volta para o cobalto. Quando você pega o duplo fator violeta, ele volta para o violeta, tá? Sendo que o duplo fator você pode usar tanto na ave violeta quanto cobalto, quanto em alguma ave que tem alguma mutação em cima. Exemplo, pálide malva, violeta, pálide violeta duplo fator. Eu tenho, por exemplo, aqui um clear tail violeta duplo fator. Ou seja, se eu coloco esse clear tail violeta duplo fator com uma fêmea clear tail azul, vão sair todos os filhotes clear tail violeta. Então, o duplo fator, tanto você pode ter ele na ave comum, vamos chamar assim, né, a grosso modo falando, quanto na ave que tem alguma mutação embutida, tá? Pálide, qualquer mutação, você pode ter o duplo fator. Existe também o duplo fator de turquesa. Só que isso aí é um pouco delicado, porque algumas pessoas defendem que o turquesa duplo fator é visual. Você vê, é aquele turquesa bem fechado. Por exemplo, uma ave violeta turquesa bem fechada. Ela fica bem verde. Algumas pessoas falam que é um duplo fator turquesa. Outras pessoas, como eu, defendo o seguinte: duplo fator turquesa existe, mas você só sabe testando, tá? Porque, de repente, a ave tem um turquesa muito fechado, mas ela não é duplo fator. Então, eu defendo que, no caso do duplo fator turquesa, você só pode afirmar quando você testa a ave. Outro caso também que eu já ia esquecendo, não poderia de forma alguma deixar de tocar nisso, é o duplo fator de cinza, que pouquíssimas pessoas tocam nesse assunto. Por que que quando eu vejo um acasalamento de cinza com cinza ou cinza com silver, eu condeno na hora, eu falo para não fazer? Porque pode nascer um duplo fator cinza. Duplo fator cinza, quando você coloca com azul, por exemplo, só sai cinza, tá? Então, se você coloca cinza com cinza ou coloca cinza com silver, você pode tirar dali um cinza duplo fator, você vai vender essa ave ou você vai ficar com ela para plantel. Na hora que você for acasalar
essa ave, por exemplo, com um azul turquesa. Aí eu vou colocar esse cinza aqui com azul turquesa, porque eu vou tirar azul, cinza, azul turquesa, cinza turquesa. Começa a nascer os filhotes, só nasce cinza ou cinza turquesa. Não vai ser legal. Quanto mais você abre, principalmente no cinza, né? Quando você mais abre, melhor. Quando mais cores de filhote der, melhor. Ok? Então, mais essa dica aí. Nunca coloque cinza com cinza ou silver com cinza. Que é a mesma coisa, né? O silver é um cinza canela. Combinado? Então é isso, gente. Foi mais uma parte instrutiva para vocês, mas para falar sobre o que é o duplo fator, tá? Espero que tenham gostado do vídeo. Se você ainda não é inscrito no canal, vamos fortalecer. Se inscreva no canal. Se você ainda não deixou o like, vamos fortalecer a live, não. Estou acostumado nas lives, né? Vamos fortalecer aí o vídeo, clicando ali para curtir o vídeo, ok? Clique no sininho, que é ele que vai indicar quando eu for postar um novo vídeo. Ele vai falar para você, ó, o Gil colocou outro vídeo lá, vamos lá ver? Combinado? Estamos chegando ao final de mais um vídeo e até o nosso próximo vídeo.